estamos aqui reunidos dentro do carro impossibilitado de sair na chuva, quando então, num dado momento, tivemos a ideia luminosa, ou chuvosa, quase, de filmarmos a lojinha da Rosana. Nas alturas, podemos ver. Não, acabaram. O grande movimento que existe por lá. Era gente que não acabava, um empurrando o outro. Mas aqui o pessoal não está se escondendo nem da chuva. Cara, É. aquela vela acabava. O vidro nem tá de nada. Nossa, não. Às vezes eu zoom. Era de filme, né? Caralho, céu. Aqui mais, beleza, Olha, a lindeza. ele está pegando lá. Do Daniel.